amigos ouvintes da Mundial FM, eu, Márcia Pugliese, estarei com vocês por alguns momentos, sempre trazendo temas de autoajuda, de autoconhecimento, mostrando a ciência da numerologia, esta ferramenta poderosa para ajudar você a fluir na vida. E como sempre, eu peço a sua permissão. Você que está ouvindo no seu carro, no seu trabalho, na sua casa, é com muito respeito e carinho que eu peço permissão para ficar juntinho de você. Estou ao vivo aqui na Rádio Mundial, essa rádio que acredita na vida e com certeza trazendo esses temas importantes, dicas importantes para você conquistar cada vez mais o seu equilíbrio, a sua harmonia, a sua autonomia de vida. Então você que já é meu ouvinte há mais de 12 anos aqui na rádio, pega papel, caneta, gravador, porque hoje estarei falando do nosso ano pessoal, as potencialidades do nosso ano. Eu vou ensinar você a fazer o seu ano, tá bom? E as características que você tem que superar no seu ano. E de repente, você que está me ouvindo pela primeira vez, é muito comum isso acontecer. Às vezes você está mudando de estação, fica preso na voz, no assunto. Seja muito bem-vindo ao programa Conheça-te com Márcia Pugliese, tá bom? Antes de começar o tema do programa, eu quero mandar um beijo grande para pessoas muito queridas. Dora, que vai fazer aniversário dia 13, domingo, né? Um dia tão importante, Dia das Mães. Dia de Nossa Senhora de Fátima, né? Então, uma energia de amor, de leveza, de paz. Um beijo no seu coração, viu, Dora querida? Depois eu falo com você pessoalmente. Beijo grande também para Cláudice, minha querida, né? Beijo no seu coração. Quero mandar um beijo também enorme para Lucy Ortega, da Atitude, que está fazendo aniversário. Tenho certeza que a sua festa hoje será um sucesso. E para todas as mães, que é uma semana super importante, para os pais que também são mães, para todas as pessoas que de alguma forma estão propostas, né? Estão cuidando de outras, porque não deixam de ser mães. Tá bom? Um beijo no coração de todos. E agora vamos lá, vamos falar sobre o seu ano pessoal. Para fazer esse cálculo, é importante você saber e somar o dia, mais o mês que você nasceu, mais o ano do seu último aniversário. Por exemplo, eu nasci em setembro, eu não fiz aniversário ainda. Então eu ainda estou vibrando a energia de 2011. Mas as pessoas que estão fazendo aniversário até hoje, elas já estão no ano de 2012, portanto elas têm que somar essa energia. Somando tudo, vai ficar num dígito só: dia, mais o mês que você nasceu, mais o ano do último aniversário que você fez. Somando tudo, dando um dígito só, eu vou falar as características. Por que que é importante saber o seu ano pessoal? Porque durante 365 dias do ano, você vai ter uma frequência para vivenciar, para experienciar, para superar. E você sabendo melhor isso dentro do seu estudo e do seu mapa numerológico, você vai com certeza conseguir superar as mazelas da sua vida, as dificuldades, você vai conseguir fortalecer e reforçar os seus dons, os seus talentos, as suas potencialidades, que é muito importante. Porém, dentro do mapa todo, nós precisamos saber se existem números repetidos. Se esse número de repente está na sua vida como um ano pessoal, mas ele está na sua essência também, ou de repente ele está na sua lição de vida, ou de repente é o caminho que você tem que trilhar para chegar em algum lugar, isso é com um estudo mesmo, estudo completo que eu faço lá pelo consultório. Mas de antemão, vamos saber. Eu acho muito importante você saber, porque você já vai destravar um monte de coisa. Você já vai startar um monte de situações que você pode sentir presas na sua vida, tá bom? Já dei um tempinho aí. Já somou dia, mês e o ano do seu último aniversário, 2011 ou 2012? Pois é. Então, se você tem o resultado do 1, do número 1, você está no ano pessoal 1, do seu aniversário até o próximo. Esse 1 fala que é um ano de atitude. É um ano para arregaçar as mangas, ir à luta, inovar, ser pioneiro, para você ter um foco, uma determinação, um objetivo.
Mas em compensação, se você não usa esta energia para o positivo, você pode criar uma grande ansiedade na sua vida. Pessoas que chegam a ter que tomar ansiolíticos, né, remédios para diminuir a ansiedade, a agitação interna. E isso é muito importante saber, porque a numerologia não é só letra e número. Tem também todo um aspecto na saúde, todo um aspecto de cores, de alimentos, e através do seu estudo nós vamos identificar tudo isso, e são ferramentas simples, mas poderosas que podem mudar todo o contexto. Então, se você está no ano 1 e você está se sentindo muito ansioso, evite o vermelho, que é a cor da vibração do 1. Porque se você colocar mais vermelho na sua vida, tanto roupa como alimentos, você pode potencializar a ansiedade, e não é legal. Também uma coisa que tem que ser evitada é a irritação, a agressividade. É muito comum as pessoas no ano pessoal 1 se machucar muito, quebrar pé, quebrar perna, quebrar braços. Por quê? Porque é tanta ansiedade, é tanta energia que acaba não prestando atenção e fica machucado, acaba se contundindo, como a gente diz. Se você somou e deu 2, você está num ano mais morno, mais quieto, um ano para você rever valores, para você rever parcerias na sua vida. É um ano para você ter mais paciência, ir mais leve, passo a passo. Mas no negativo pode gerar uma certa apatia. Então, às vezes você fica mais desleixado com a sua aparência, você pode deixar as coisas um pouco mais para lá. Sabe, ficar adiando projetos? Ah, vou cortar o cabelo, não. Aí passa 2, 3, 4 meses e você acaba não se cuidando. Isso é muito ruim. E acaba dando uma certa baixa estima, né? Um certo desconforto, porque você acaba se desgostando. Se você somou e deu 3, o 3 mostra que é um ano de crescimento, de expressão. Você estará em evidência. O 3 é Pai, Filho, Espírito Santo e a Santíssima Trindade. É uma energia linda de crescimento, de alegria, de otimismo. Mas se você não usa este positivismo, você fica dodói, aquela pessoa magoada, aquela pessoa ressentida. O mundo está errado e eu sou a vítima desse mundo, dessas pessoas. E pode desenvolver um diabetes, sim. Pode desenvolver tanto uma hipoglicemia quanto uma hiperglicemia, ou muito ou pouco açúcar no organismo, porque o 3 está ligado a isso. Se você somou e deu 4, o 4 é um ano para você organizar, planejar, disciplinar. Então a vida pede disciplina, gavetas, armários, papéis, pensamentos, sentimentos. Procura disciplinar sua alimentação, prometer e cumprir horários. Mas no negativo, se você não faz esse movimento positivo, você acaba se tornando uma pessoa mais rígida, mais crítica, mais inflexível, dura. Então você pode ter dores nas suas articulações. O pessoal que se queixa muito de dor nos ossos, problemas nos dentes, porque é a rigidez da energia que faz isso. Se você somou e deu 5, seu ano pessoal, dia mais mês mais o ano que você, o último ano que você fez aniversário, deu 5, então é um ano de movimento, de mudanças, é um ano para você ter jogo de cintura, dançar conforme a música, ser versátil, né, se comunicar, falar. Mas se você não usa esta potencialidade, você pode se tornar mais libertino, você pode se tornar mais exagerado. Então, comer muito, beber muito, fumar muito, tudo em exagero, que não é legal. E você acaba descompensando o seu fígado. Fígado. Problemas no fígado, problemas no estômago, nos intestinos, porque você de alguma forma está extrapolando toda a energia do 5 positiva. Você está jogando no negativo. Se você somou o seu ano pessoal e deu 6, você está num ano mais amoroso, onde o seu eu busca equilíbrio, busca agregar, somar, cuidar das pessoas queridas, amar as pessoas ao seu redor, mas pode ter uma certa tendência ao ciúme, à posse, à manipulação. Então são pessoas que vão ter mais problemas cardíacos, porque pega o chakra cardíaco. São pessoas que vão ter mais problemas no sangue, anemia, porque acabam não nutrindo o amor e acabam tendo esse tipo de dificuldade no físico. Se você está no ano 7,
Você está mais introspectivo, o seu eu quer qualidade, não quer mais quantidade. É um ano que você tem que buscar as realizações, ler bons livros, conversar com pessoas positivas, estudar, se inteirar de coisas mais filosóficas. Mas se você não usa essa potencialidade, você pode ficar depressivo. O 7 é um ano muito propenso a uma depressão, a uma síndrome do pânico, a alguma coisa mais fanática, algum problema de nervos, neurológico até. Tá? Ó, o que eu tô falando não é para assustar e pôr pânico em ninguém, porque tudo é uma tendência. Tudo vai depender da forma que você está conduzindo a sua vida. Porém, são dicas. Percebeu que tá no ano 7, tá ficando mais isolado, né, ostrinha, conchinha dentro da concha, não quer falar com ninguém, não tem vontade. Então fica atento, pode ser uma depressão sim. Começa com muito medo, pode ser uma síndrome do pânico, porque são energias que nos levam a isso quando trabalhadas negativamente na nossa vida, tá bom? Se você somou e deu um ano 8, você está num ano de poder. O poder do comando, o poder do dinheiro, o poder de materializar coisas. É hora de você realmente focar a sua vida material. Porque o 8 são as duas esferas, o equilíbrio da razão, da emoção, da matéria, do espírito. A vida pedindo para você ser bom e justo com os outros, mas também ser bom e justo com você. Se você for só razão, você fica injusto. Se você for emoção, você vira bobinho. Então é a razão e a emoção na medida certa. Porém, quando as pessoas não usam o positivo dessa energia, vislumbrando coisas boas, materializando de uma forma coerente, decente, né, com valores, com princípios, a pessoa acaba se tornando materialista, impiedosa. E normalmente são as pessoas que sofrem de fibromialgia, que são aqueles pontos do corpo que doem. Doem músculos, doem nervos, doem articulações juntas. A pessoa sofre muito de dor de cabeça, né? Então precisa rever isso. Você está sentindo isso? Vamos ver lá seu mapa. Eu vou mostrar para você exatamente o ponto que você tem que fazer para mudar esse lance na tua vida. Não tá legal? Precisamos mudar. Até porque eu sempre falo isso no meu programa. Não é por acaso que você está me ouvindo, né? Tem até uma música muito legal que diz assim, que é no balanço das horas que tudo pode mudar. Então a nossa vida é assim, é minuto, é segundo. Em um segundo pode mudar tudo. Em um segundo você pode ganhar, você pode perder. Em um segundo você pode estar com alguém, você pode não estar. Em um segundo você está aqui e de repente você não está. Então, vamos mudar. O momento é agora. Não dá para ficar esperando. Nós já estamos em maio, pessoal. Meados de maio. Imagina como o tempo está correndo, como a vida está pedindo esta mudança, essa transformação. Então, vamos sair dessa concha, né? Vamos fazer algo diferente na vida? Vamos tomar posse do que é nosso? Então vamos lá. Então presta atenção. Você que está no ano pessoal 9, somou deu 9. O 9 é a finalização de um ciclo de 9 anos. Então muita coisa que não serve na sua vida tem que cair fora. Por quê? É a lei da física pura. Todo lugar que está ocupado, todo espaço ocupado, não tem espaço para nada novo. É como esse copo de água que eu estou aqui na rádio agora. Ele está cheio d'água. Se eu quiser colocar um café, eu vou ter que dar um jeito nessa água, eu tenho que tirar daqui. Então, a mesma coisa na sua vida. A vida está pedindo para você começar uma grande limpeza dos pensamentos. Que pensamentos, Márcia? Será que eu consigo? Talvez, eu acho. Sempre o condicional, a dúvida, o conflito, limpa. Tenta trabalhar o positivo, fortalecer o já é. Eu sou vitorioso, eu sou próspero, eu sou saudável. Mágoa, tristezas e ressentimentos, uma das coisas mais tristes é a gente carregar mágoa, porque quando nós carregamos mágoas, nós estamos carregando algo muito ruim, nós estamos parando a nossa vida e presos ainda na energia de quem nos magoou. Então limpa, não pode perdoar, ao menos neutraliza, não sinta nem bem nem mal, até você conseguir esse processo do perdão e auto-perdão. Também é importante. Se perdoar por coisas que você permitiu, tá? E limpar o físico, roupas, objetos quebrados, o que não tem utilidade, doa, joga fora, manda consertar coisas quebradas, porque o 9 está pedindo limpa. Limpa padrões de comportamento, limpa padrões de pensamento, coisas que você sabe que estão erradas na sua vida, que não te levaram a nada, mas você continua fazendo. Coisas e pensamentos, atitudes que você ainda tem, são coisas recorrentes. Crenças que a gente traz de família, quantas crenças que nos derrubam, não nos fazem crescer. Então, isso é importante.
E esse 9 também está pedindo para você abrir espaços, porque começa de novo um ano 1, que é um ano da inovação, da garra, da determinação. É cíclico, a nossa vida é cíclica, o nosso cabelo, nossa pele, nossos órgãos, a nossa vida é cíclica. Então, no ano 1, tem a garra, tem a determinação, mas não seja agressivo nem irritado, dá dor de cabeça. O ano 1, a pessoa tem muita dor de cabeça, enxaqueca. Então, tudo isso é para você entender que é um todo. Números, letras, nome, data de nascimento, você, seus sentimentos, seus pensamentos. E se você ordenar tudo isso, que é o que a numerologia nos ajuda, ela vai ordenar esse conhecimento. Porque às vezes você até sabe que está tudo errado, que você tem potencialidade e não consegue sair daquele ponto. Mas se você não tiver algo ordenado, fica mais difícil. E a numerologia, com esse estudo, ela faz exatamente isso, ordena. Então, mãos à obra, tá na hora, tá bom? Quer marcar uma consulta? Eu atendo lá no Espaço Conheça-te, o telefone é 5583-1469, 5583-1469, eu vou repetir, 5583-1469. O e-mail é consulta@marciapugliese.pro.br. Márcia Pugliese, consulta@marciapugliese.pro.br, tá bom? Página do Facebook é Márcia Pugliese Comunicadora, curta a página. Todos os programas estão sendo gravados, eu estou postando no YouTube, também está lá na página do Facebook. Eu procuro deixar aberto, porque são mini aulas que eu venho aqui, certo? E vamos lá, conversando sobre tudo que é importante na nossa vida. No balanço das horas, tudo pode mudar. Um minuto, um segundo na sua vida pode fazer uma grande diferença. Vamos dar um passo? Vamos dar um passo para o progresso? Vamos partir para pegar as rédeas da vida nas mãos? Então, esse é o convite que eu faço para você, Márcia Pugliese, aqui no Conheça-te, tá bom? Bem, o pessoal está pedindo, ligando, pedindo que eu fale sobre agenda. Eu tenho um evento muito importante que vai acontecer amanhã no Conheça-te, algo consagrado que se chama Maratona do Autoconhecimento. Essa maratona é um pronto-socorro, onde todos nós profissionais da casa estamos dispostos, das 10 da manhã às 16 horas, a atender você. É um pronto-socorro mesmo. Tá com alguma dificuldade? Vai passar com um dos profissionais ou com todos, você que vai decidir. E você vai entender melhor os seus processos e sair com uma ferramenta. É um preço bem simbólico, nós cobramos nessa consulta, nesse atendimento mais rápido, um pouquinho mais do que a entrada de um cinema, mas você vai ter esclarecimento. Nós vamos ter eu com a numerologia, vou fazer a sua assinatura, número da sua residência, placa do seu carro, vou te dar cores, dicas super importantes do momento que você está vivendo. Nós vamos ter a radiestesia radiônica, que faz os desbloqueios dos teus chakras, o equilíbrio dos teus chakras, a mesa radiônica, que é a energia também que vai entender quais os bloqueios que você está vivendo. Nós temos a astrologia com o tarô astrológico. O pessoal que quiser astrologia tem que levar o horário que nasceu e o local, tá? Porque aí ela vai ver na hora, não tem como fazer só cálculo, tem que ter um programa para saber direitinho. Você quer passar também por tarô egípcio, leitura de mão, vamos ter feng shui. Isso mesmo, leva a planta da sua casa, vamos harmonizar uma situação da sua vida, tudo isso lá no pronto-socorro. Então avise seus amigos, seus clientes, o pessoal querido, que nós estaremos lá amanhã, sábado, dia 12, das 10 às 4 da tarde, atendendo você. Para entrar na casa, a gente pede 1 quilo de alimento não perecível para poder doar para uma ONG que faz comida para o pessoal que está na rua. Tá? Para o pessoal que passa aí, não tem condições. Então a gente está tendo um trabalho muito legal ajudando. Então não custa. 1 quilo de alimento cada um já vai ajudar muito esse pessoal que precisa. E olha, essa maratona é amanhã sábado, tá? Que é o pronto-socorro de atendimentos, ok? Mas na quarta-feira, dia 16, a pedidos, nós vamos abrir também. Por quê? Muita gente só pode durante a semana e outros só conseguem ir aos finais de semana. Então, nós vamos ter sábado, dia 12, esse pronto-socorro de atendimentos. E vamos ter também na quarta-feira, dia 16, esse mesmo atendimento, das 10 às 16 horas. Todos os atendimentos da casa,
são por ordem de chegada, então não tem tumulto, o pessoal espera. Fora isso, nós vamos ter degustação de massas caseiras, tá? Um pessoal muito querido que vai levar massas para vocês poderem ficar entretidos, né? Esperar um pouquinho. Vamos ter vinho quente, coisas muito gostosas, como se fosse a nossa casa, para receber você com muito carinho, porque lá no Conheça-te nós tratamos você como nós gostaríamos de ser tratados. Nós recebemos você como nós gostaríamos de ser recebidos na sua casa. Então é com muito amor e carinho, você pode ter certeza. Ok? Então, anota aí, pronto-socorro de atendimentos lá no Conheça-te amanhã. É por ordem de chegada, não tem tumulto, vocês podem ficar tranquilos. Fora isso, nós vamos ter a lojinha com os gráficos radiônicos, com pêndulos, com livros, com mandalas de cristal, colares com pedras. Tem muita coisa bonita, muita coisa linda. Passa por lá, toma um cafezinho, toma um vinho quente, vai degustar a massa caseira, não é? A sua casa, tá bom? Quer ligar lá para o Conheça-te, agendar uma consulta completa com Márcia Pugliese? Liga agora, 5583-1469. 5583-1469. Insista, porque nós temos aquela linha inteligente. Às vezes está ocupada, ela vai chamar, chamar, parece que não tem ninguém, mas na realidade ela está ocupada. Então insista, deixa recado na secretária eletrônica, deixa o nome, o telefone, para que nós possamos retornar para todos vocês. E se vocês me mandarem e-mail, eu não respondi, é porque eu não recebi. Porque eu costumo responder para todas as pessoas do Facebook, das minhas páginas no Facebook, para os e-mails que eu tenho, eu respondo para todo mundo, tá bom? E fora isso, durante a semana nós temos todos os atendimentos com hora marcada. Aí são consultas mais extensas, né? O valor é diferente também, mas são consultas que duram uma hora e pouquinho, e você vai sair de lá com todas as ferramentas nas suas mãos também. O importante é você dar o primeiro passo, né? O importante é você se conscientizar. E olha, se você está esperando o mundo mudar ou as pessoas ao seu redor mudar, desista. A mudança vem de você. É do seu coração. A mudança é sua. O movimento é seu. É de fora, de dentro para fora. E não de fora para dentro. Tá? Então, se você quer um mundo melhor, seja melhor. Se você quer uma pessoa melhor na sua vida, seja uma pessoa melhor para os outros. Tudo na vida. Às vezes o pessoal fala, Márcia, mas é muita matemática, é muito prático. A matemática da vida, a geometria da vida. Quando eu estudo Pitágoras, são formas geométricas que eu estudo uma pessoa. Então é simples, é ação e reação. É lei da física, é lei da matemática. 2 e 2 dá 4, mesmo existindo números relativos. Então a vida é assim: nós plantamos, nós colhemos. E é assim que tem que ser. Porém, nós temos que melhorar a cada instante. Então, o convite que eu estou fazendo para você agora, presta atenção, você que está me ouvindo. Vamos melhorar? Vamos mudar? Vamos transformar a nossa vida? Deixa acontecer essa metamorfose tão importante? Não esqueça, hein? No balanço das horas, tudo pode mudar. Faça a diferença na sua vida. E com certeza, você vai fazer a diferença na vida de muita gente. Bom, não sei mais quanto tempo eu tenho. Tem mais um minuto, Jean? Mais um? Muito tempo para a rádio, um minuto. Então, vamos passar o telefone do Conheça. Te espero você, hein? Amanhã, sábado, dia 12. Não perca tempo, não. Vai, faz a comprinha do Dia das Mães. Tem até presentinho lá para você comprar. Mas vai cuidar de você. Cuidar de você, que é uma pessoa que precisa dar certo na sua vida. Por você. Não estou falando por ninguém. Você precisa dar certo por você. Tá bom? Telefone do Conheça, te liga, se informa, 5583-1469. 5583-1469. E-mail, consulta, arroba, marciapugliese.pro.br. E entra lá no Facebook, né, que é Márcia Pugliese Comunicadora ou Márcia Pugliese, página 1 e página 2. Certo? Vamos lá, me despedindo. Agradecendo a Deus a oportunidade de estar aqui, gratidão eterna aos meus pais, ao meu filho, meu tesouro mais valioso, a todos vocês ouvintes, amigos, por acreditarem no meu trabalho, me apoiarem, a direção da rádio que nos permite essa casa aberta, Jean, que me ajudou na técnica hoje, Doni, que está gravando o programa pela Rec Transfer para colocar daqui a pouquinho no YouTube, no Facebook para mim, e a todas as mães, a todas, a minha mãezinha, uma estrela no céu. Um excelente domingo de graças,
de amor, de leveza, de gratidão, de generosidade. Tá bom? Um beijo no coração de todos. E sexta-feira, hein, pessoal? Encontro marcado aqui, Conheça-te com Márcia Pugliese, meio-dia e 30. Beijo no coração e até mais.